Estamos no ar, começando mais um Rick Mais Pets. Hoje a gente vai falar sobre primeiros socorros para os pets. A gente acha que, eu pelo menos, nunca tinha pensado nisso, né? Mas para a gente, tem cursos, né? As pessoas fazem um curso de primeiros socorros. Se vê uma pessoa na rua passando mal, vai lá, dá aquela ajuda. E será que para os animais também tem como a gente fazer esse tipo de curso? Será que é só para os veterinários? O que a gente pode fazer se acontece um acidente doméstico, uma queimadura, uma panela que caiu, um ferro de passar roupa, engolir uma agulha, uma bolinha, enfim. O que a gente faz nessas horas? Eu não sei. Vamos descobrir, né? Eu me apavoro, boto dentro da casinha e levo para o primeiro veterinário. Se o André não puder atender, vou para outro. Mas alguém vai ter que atender meu bicho. Mas a gente tem que saber até como prevenir esses acidentes. Então, hoje a gente está aqui... a gente vai falar até com o Hugo Jorge para ver se ele já passou por algum desses problemas, né? Hugo Jorge, você já está na linha? Oh, na linha, estou achando que o Hugo Jorge ainda está lá na Europa. Hugo Jorge? Olá, humano! O Hugo Jorge já está aqui com a gente. Mas por que aham, eu não tô aqui estou. Tudo bom? Tudo. Você já passou por algum problema desses, assim, que você teve que correr pro veterinário em caso de emergência? Ah, não, eu ainda não precisei fazer uma situação de emergência. Ai, graças a Deus. Mas eu tenho alguns amigos que já precisaram. Ah, então depois você conta pra gente aqui. Porque hoje a gente tá, além dos nossos queridos, duas pessoas que eu adoro, que é o Uriel, o professor Uriel. Tudo bom? E o André. Tudo bom, André? Como é que tá? Tudo bem? Eu tava... E a gente tem uma convidada muito especial que... A gente ficou sabendo aqui que foi também aluna do professor Uriel, ou seja, não escapa ninguém. Ninguém. Pensou em veterinário, foi aluno do professor Uriel. Opa. O Uriel foi aluno do Uriel, né? Foi aluno do Uriel, exatamente. Que é a médica veterinária, Adriele Gomes Antunes. Ela é veterinária lá do Centro Médico Veterinário, fica no Portão, né? Aqui no Isso. Portão, em Curitiba. Uhum. Muito obrigada pela sua presença, Adriele. Obrigada eu pelo convite. Imagina, a gente já estava tentando trazer, aí não deu, agora deu certo. Ela é muito ocupada. Não, isso é um bom sinal. E a gente conseguiu trazê-la num dia que a gente vai falar exatamente sobre essas coisas do dia a dia, né? Da nossa rotina com os animais, que às vezes tem muitos animais que ficam sozinhos em casa. Por exemplo, agora Barry, White e Edward estão sozinhos em casa. Sabe lá o que eles estão aprontando, esse né? É um perigo. É, mas a gente tem que sair, fazer o nosso trabalho, a gente volta e vai que nesse meio tempo acontece alguma coisa, né? Então, se você já passou por algum problema desse em casa, a gente já está aqui recebendo os comentários de vocês, mande as suas perguntas, mande o relato de vocês, conte o que aconteceu, compartilhe com outras pessoas e traz todo mundo para assistir o programa de hoje, tá bom? Então, bom, vamos começar... primeiro eu queria saber isso. Tem protocolos de primeiros socorros para pets, assim, para atender os animais assim, nesse primeiro momento de emergência, Adriele? Tem. Na SAVE, né, na clínica que eu trabalho, a gente tem um protocolo para cada tipo de caso que chega, né? Uhum. Então, intoxicação é um tipo de protocolo, atropelamento é um tipo de protocolo, reação anafilática, queimadura. Então, cada caso que chega é um tipo de protocolo diferente, para a gente saber como agir, né? Saber que medicação já pegar. Normalmente, alguns casos, né? Ligam chegando, olha, meu cachorro tá inchado, eu acho que foi uma abelha que picou. Então, eu tô chegando aí. Então, a gente já prepara as medicações de emergência, já deixa tudo preparado. Isso é importante, né? Nunca tinha pensado. Alguns chegam... Porque não pega de surpresa vocês também. Alguns casos chegam de supetão, assim. Chega na toca, a campainha, ai, meu cachorro tá passando mal, meu cachorro foi atropelado, aí a gente já corre pra emergência. Alguns casos acabam ligando, então daí a gente tem tempo de se preparar. Então aí a gente já prepara as medicações, né? Se for a reação anafilática, pega antihistamínico, pega adrenalina... corticoide, a gente já tem um tempo de se preparar. Mas mesmo se chegar de supetão, a gente já tem o nosso protocolo em mente, a gente já foi treinado para isso, então a gente já sabe o que fazer porque na emergência, quanto menos tempo a gente perder, melhor, Sim. né? E emergência é igual a nossa, bem movimentada. É, Adriana. Bem movimentada. Quando chega, assim, é um atrás do outro. Tem dias que não chega. Né? Tem dias que é só atendimento clínico normal ou chega uma
tranquila, tem dias que chega uma atrás da outra. Tem dia que parece para o ônibus na frente, né? Com todo mundo, né? Vai um atrás do outro, é? Uh-huh. É mesmo. É, mas é assim, emergência. Assim. Incrível, mas é verdade. Uh-huh. É igual no hospital lá, que tem aquelas emergências que chegam lá da universidade, uh-huh. Mesma coisa. É. Tem dia que é sua, assim, calminho. É, tem dias que a gente tá numa mesa com uma, na outra mesa com outra. E às vezes internamento com né, fluxo normal do internamento. Então tem veterinário na emergência, tem veterinário no internamento. Então por isso que a gente nunca trabalha sozinho também, né? E quais são os atendimentos mais comuns? Você falou atropelamento e tal. Mas e no caso de acidentes domésticos, vocês também atendem? Tem muitos registros ou não? Tem. Eu lembro uma vez que a gente atendeu um cachorrinho, bem no início da clínica, acho que você trabalhava lá ainda, um York que caiu de uma indiana, que caiu dentro de uma panela de gordura, daquelas gorduras indiana, não lembro o nome. Gente! E ele comeu. Ele comeu a gordura? Ele comeu. Então teve pancreatite, ele chegou inteiro cheio de gordura. Sim, e dentro também. E dentro também. Eu lembro do caso, mas eu já não tava mais lá, mas eu lembro do caso. É, uhum. Eu sei que tava eu e a Adri, eu acho. Nossa senhora. E a gente atendeu ele semicomatoso, assim, com diarreia, com vômito, com sangue, com pancreatite. Foi bem difícil, assim, ele quase morreu. Chegou em choque, assim. E ele inteiro, com gordura, a gente tentando limpar, a mulher chorando também. E foi um acidente, na verdade. Eu não sei como ele caiu na panela, mas por sorte não estava quente, então não teve queimadura. Não sei se ela deixou a panela no chão. Mas ele comeu a gordura da panela? Ele comeu, acho que ele entrou dentro da panela para comer. Nossa, onde é que estava a panela? Eu não sei, deixou no chão, provavelmente, ou em cima de alguma coisa ele pulou. Por sorte não morreu, mas foi por pouco. Se fosse chinês, estava fazendo cachorro. Meu Deus, André. Essa é uma das áreas, sabe, Pauline, que eu fico emocionada pela profissão da medicina veterinária, exatamente por isso. Fale. Né? Dentro das grandes áreas do conhecimento do curso de medicina veterinária, uma delas e a mais importante, no meu ponto de vista, é a parte de emergência e urgência, ou seja, a parte do intensivismo. Uhum. A pessoa, o médico veterinário que vai se destinar a essa área, tem que estar sempre ligado. Uhum. E com as inovações sempre à mão, né? Porque a vida depende exatamente de alguns minutos, alguns segundos, muitas vezes. Qualquer pequena demora, ou pequena falha, pode ser fatal. Exatamente. As profissionais que são especialistas em intensivismo, né? O pessoal da Adriele, lá da Save, né? É uma panela de pressão, né? Você tá ali, você pode, como ela falou, tem dia calmo. Mas só que você não tá calmo. Você tá num centro que só recebe pancadaria, entendeu? Então você sabe que qualquer hora, assim... Você não vai receber um gatinho susto, bonitinho, né? Um cachorrinho... Não, você vai receber... É, não chega a vacina, não chega... Não, Até chega, mas... É raro. É raro, né? Assim, tem que ter... E aí, nessa hora, a estrutura emocional do médico veterinário também conta, né? Com certeza. Sim. Tem que... Você... E sai chorando. Imagino. Mas a pressão é grande. Sim. Imagino. E além desse caso, que outros a gente pode ilustrar para as pessoas começarem a ficar atentas em casa, no seu ambiente, com os animais? Por exemplo, a gente, acho que foi no primeiro programa, o André tem um quadro que ele falou nesse primeiro programa sobre a questão que os gatos gostam de subir no box, né? É ali. E aí um deles, o vidro estava fechado, caiu dentro, abriu a torneira, a água quente matou o gato. A moça chegou em casa, o gato estava preso dentro do box, morto. Torneiras assim, bateu, ligou e... Caiu e ele não conseguiu sair dali. Então, é um acidente doméstico, sim, né? O meu gato gosta de... Eu nunca mais deixei meus boxes fechados. Sim, gatos gostam de lugares altos. Sim. A não ser que seja aquele de virar, né? Assim, né? Deu gato, só assim. Não, mas gato, eles conseguem o que eles querem. Eles são... Não é, Hugo Jorge? É isso aí. E gatos adoram ficar nos lugares mais altos da casa. A geladeira, o armário... Prateleira. E às vezes eles caem, né? E às vezes caem de mau jeito. Eles gostam muito. A gente erra. Não somos humanos, mas erramos também. É isso aí. E vocês gostam de comer tudo que vê pela frente, né? Bem destacado. Eu não. Bem destacado. Fiação elétrica. Ah, Uriel. Fiação elétrica é um problema sério dentro da residência. Gato e cachorro, eles se incomodam com fiação exposta. Né? E a mordedura pode fazer uma descarga elétrica. Aí, toda a atenção e o aparato para a condição cardiorrespiratória. O animal pode ir a óbito imediatamente.
E como é que eu sei que ele, se ele, por exemplo, chegou em casa, viu o fio mordido, mas ele pode ter, se ele levar um choque e a gente não estiver em casa, eu vou saber quando eu cheguei, eu vou encontrar ele já caído, ou ele pode continuar normalmente e depois, a princípio, eu não perceber? No primeiro momento, se porventura o animal está entrando, está em contato ainda com a fiação elétrica, está recebendo a descarga, nunca pegar esse animal. Cabo de vassoura, afasta ele da fiação para depois você entrar em contato com ele. Senão a descarga vem para você. Uhum. Olha só que perigo. Importante. Gente. Já vários casos a gente acompanha que acontece isso, assim, doméstico. E a pessoa recebe a descarga elétrica, porque vai mexer com o animal que está ali, né, em estado, tomou o choque, a descarga elétrica, e entra em contato com a fiação também. Então, com vassoura. Afasta o animal com a vassoura. Com a piaçava? Com o cabo da vassoura. Com o cabo, ao contrário. Porque a madeira não transmite eletricidade. E pega na madeira. Aí depois você fazer toda a parte de atendimento e urgência e emergência ao médico veterinário. Corre, isso tem que ser rápido. Tem. É, se, assim, você, na sua casa ele já está, você acha que ele já está em parada, você pode tentar prestar o socorro, porque até você pegar ele e levar, às vezes é 20 minutos que você perdeu. Então, você pode tentar prestar um socorro. Então, tentar faço massagear, a menor ideia como é isso. Assoprar o focinho, segurar a boca e assoprar dentro do nariz. Dá uns, fechar uns a boca. Três, é, dá uns três sopros no nariz. Assim? Exatamente. Isso, e massagear o tórax, né? É, se for um gatinho, por exemplo, assim, você pode fazer com a mão. Ou assim? Assim. Que nem a gente vê nas pessoas. Exatamente. Uhum. Tá. Segura no tórax e dá uns 3, 4 massagens e daí só pro nariz. Uhum. Pelo menos para você ter um tempo a mais. Enquanto, né, tá esperando um Uber ou um carro. O bom é sempre duas pessoas. Então, enquanto você faz no carro, pega, vai fazendo no carro, o outro dirige até o veterinário mais próximo. Se o seu veterinário é daqui uma hora, você tem que ir pro mais próximo. Exatamente. Até ressuscitar, daí o outro, o mais próximo, faz o primeiro socorro, estabilizou, aí você leva pro teu veterinário. Sim, sim. Mas de igual a gente, o hospital público, corre pro primeiro, depois transfere, de emergência, depois, né? A gente fala, quando ligam, é mais fala, próximo. Tem que pegar a clínica mais próxima. É, então é um mesmo bom... Mesmo que você não conheça, tem que ser o mais sim. próximo, depois você leva pro teu veterinário, né? Então é interessante a gente agora chegar em casa, quando acabar o programa, vocês que já estão aí, quando acabar o programa, já façam uma busca pelo Google, né, das clínicas que estão perto de vocês, no Waze. É quem tem o Waze, né, o André X. Que eu não uso eles. Aí onde você, o aplicativo que Google você Maps. Preferir, Google Maps, né? E já deixa anotadinho aí, salvo, o nome das pertinhas para você, se um dia precisar de uma emergência, você já sabe. Você, na hora do sufoco, você ainda vai pensar, mas onde tem um veterinário aqui perto? Aí. Você mora a 3 km da Save, tá? Só para te avisar. É, eu sei onde é. Bem pertinho. Não, não. É bem pertinho. Porque mora mais longe da Save aqui, o Uriel. É, né? Bem pra todo mundo, né? Escondo em 4 barras. Gente, tem uma porção de pessoas aqui com a gente. Vamos lá. A Pretinha, com certeza, tá aqui a primeira da lista. Tem a Daniela Miranda. Aí, André, tá assistindo a gente. Um beijo. Olha, Dani. Tem a Fernanda, que tá sempre conosco. Um beijo pra você também, tem uma Fernanda. Que é Daiana Tramujas, né? É médica, Diana. Né? É. Diana. Tem a Jorge, depois a gente mostra. É Diana Tramujas. Os gatos são muito arteiros. Você não é com a sua carinha linda arteira? Eu acho que a Pretinha é arteira também. Pretinha é uma figura. Não é? Eu falei que a Pretinha ela fica na sacada do prédio, né? Uhum. Eles colocaram uma tela de proteção, ela fica sentada. Todo a preta mundo pretinha. A preta pretinha. A Daniela fez aqui um comentário. Ela falou, parabéns pelo tema. Esse tema foi sugerido pela Viviane. Qual é o sobrenome dela? Dani. Tá aqui, Daniela. Viviane, que trabalha com Patrick? Isto, então, exatamente. A Viviane, que sugeriu pra gente fazer. Viviane Moreira, um beijo pra você. Foi você que sugeriu esse tema. Então, você também que está assistindo pode sugerir temas pra gente. Quem sabe a gente, se a gente ainda não falou, a gente vê aqui, a gente faz uma seleção na nossa reunião de pauta e a gente traz o tema aqui. Quem sabe você também não vem participar aqui com a gente no estúdio, né?
Então vamos lá. Que outros detalhes, cuidados a gente tem que ter com os animais para evitar esse tipo de problemas? O professor já falou da fiação elétrica, porque são detalhes do nosso dia a dia que às vezes a gente não presta atenção. Uhum. Né? Eu nunca, meus gatos não têm essa. Nunca foram. Chegaram para. Sabe o que eu já peguei de emergência? Para fio, mas. Sabe o que eu já peguei de emergência uma vez? Eu encaminhei para vocês. O animalzinho, eles deram uma coxinha para o animal, eles compraram. Quer dizer, deram uma coxinha para o cachorro, mas tudo bem. Mas, assim, salgadinho? Salgadinho. Só que as coxinhas, elas eram diferenciadas entre catupiry e sem catupiry com palito. Meu Deus! E o cachorro engoliu e atravessou o palito na garganta. Aí eles me ligaram, doutor, o cachorro acho que tá com palito. Eu falei, mas tem que levar pra emergência, né? Porque tem coisa que você não consegue resolver assim, né? Sim. Acho que foi pra eles, eu mandei pra. Que eu sempre encaminho pra save, né? Mas então você vê, coisa besta de comida, né? Uhum. Ou seja, de galinha, aquelas coisas. Então. Sim. É, vai lá, Hugo. Eu queria perguntar uma coisa. Uma coisa muito comum, os humanos, Uriel e André, até comentaram sobre isso em outros programas. É, sobre coisas que os pets engolem. Exato. Fios, grampos, elástico de cabelo. É tão divertido brincar com isso. O que passar na garganta. É. O que passar, eles engolem. Então, que cuidado que os humanos têm que ter? É não deixar no alcance? Como é que é? É o acesso, não dá o acesso. É igual criança. Exatamente. É não dar acesso. Que o que eles pegam, eles colocam na boca, né? Igual criança. É igualzinho, é quase mesmas coisas. E uma questão. Eu não sou veterinária ainda. Eu posso fazer algum curso de primeiros socorros para pets? Ou o curso de primeiros socorros para adulto já vai me ajudar se eu precisar socorrer um animal assim que eu esteja vendo? Ou mesmo em casa, ou na rua, vi um cachorrinho ser atropelado, está agonizando, o que eu posso fazer para ajudá-lo? Além, lógico, de levá-lo ao veterinário. Eu acredito que o curso de primeiros socorros para humano acaba ajudando, de certa forma, a questão de ressuscitação, só... mais o pediátrico, acho que talvez ajude para cachorro, porque tem que ter uma questão de força, né? Maneirar na força. É, eu sei que eu não tenho conhecimento questão de primeiros socorros para, né, pra leigos. Fora da área médica. Fora da área médica. Posso dar uma opinião disso rápido, antes, não cortando a Adri, mas assim, eu tenho que levar para a clínica. Primeiros socorros, tudo bem. Você tem uma noção do que tem que fazer, né? Mas eu acho que um conhecimento pela metade não é um conhecimento, entendeu? É. Às vezes a pessoa acaba fazendo uma besteira, sabe? Tem muito curso que a gente vê, né? Ah, seja auxiliar, tá. Tudo bem, não tenho nada contra. Mas só que se ficar na parte auxiliar, entendeu? Auxiliar, ele auxilia. Tá? Não pode passar... Ser atendido unicamente por... É a mesma coisa que nós veterinários, médicos veterinários... Uma pessoa passa mal na rua, a gente tentar fazer uma intervenção na pessoa. Quer dizer, a gente é médico de bicho. Exatamente. Entende? E o técnico veterinário, ele é técnico. Então, o que, que ele é? Eles aprendem contenção, aprendem... Mas só que a parte médica... É enfermeiro, como se fosse o enfermeiro nosso. Não pode entrar na seara da medicina, porque geralmente dá problema. Geralmente dá problema. Essa é a minha opinião, né? Tem aqui uma pergunta. Pretinha, pretião. A preta. Né? A gente vai falar no primeiro programa de janeiro, a gente vai falar sobre os cuidados com os animais no verão, né? Nas altas temperaturas. Mas ela fez uma pergunta aqui pertinente. Tios, com o verão chegando, em caso de acontecer superaquecimento do animal num passeio, o que os humanos devem fazer? Tem que andar com água, né? Primeiro, né? Água, ou tem que cuidar com o período do sol. Primeiro tem que evitar. Mas se tiver emergência. Horários, né? Quais os horários, doutor? Na verdade, é igual criança, igual a gente na praia, por exemplo. Evitar o pico do sol, né? Meio-dia, acho que 11h30, meio-dia. O início da tarde, né? Que é bem. O sol é bem quente. Andar com água, tentar evitar o sol, o quente. Mas também, se caso acontecer o superaquecimento, resfriar o animal o mais rápido possível, né? Colocar o que a gente faz na clínica quando chega, mas que o proprietário pode fazer também, toalha com água gelada ou água de torneira, mas normalmente a gente faz água gelada, compressas geladas também, a gente sempre tem fluido gelada na geladeira, ou para fazer direto na veia, mas em casa pode ter compressa gelada para pôr
na barriga, onde não tem pelo, né? Melhor, porque daí resfria mais rápido. A gente coloca álcool no coxim para trocar o calor, ou também nas áreas sem pelo, para ajudar a resfriar mais rápido. Ventilador, o álcool ajuda a resfriar, então a gente coloca o ventilador. Exatamente. Dipirona, a gente, no caso, a gente nunca indica o proprietário automedicar o próprio paciente, o próprio animal, né? Mas o que o proprietário pode fazer é isso: toalha gelada, resfriar o animal com álcool nas patinhas. Nunca, a gente fala na orelha, no focinho, nunca. Só onde não tem pelo. Por que não? Porque pode cair nos olhos, na mucosa, então não pode. Só assim, álcool nas patinhas e na barriguinha, no pelo, em cima da toalha, assim, se ele jogar o álcool, pode. E daí jogar o ventilador em cima. E ele pode lamber? Não. Tentar evitar. Normalmente, quando eles estão super aquecidos, eles evitam se mexer, porque eles estão bem ofegantes, eles ficam, assim. Apáticos, ficam bem apáticos. Uma vez, sabe o que aconteceu, Adriana? Na praia. Uma vez aconteceu na praia, na emergência. Que atendi por acidente. Aliás, o rapaz levou os cachorros na caçamba da caminhonete, que é aquela parte preta em cima. Aquilo puxa um calor. Quando ele abriu, os cães estavam desmaiados, assim, tinha uns quatro ali dentro. Né? Além de dar uma bronca. Olha esse outro cuidado, além gente. Além de dar uma bronca na pessoa, né? Aí teve que tirar, fazer resfriamento, né? Sorte que tava na praia, deu pra jogar na água, né? Pra levar na água, mas foi bem complicado, assim. É aquela capota preta. Então aquilo lá não protege contra o sol. Né? Eu acho que isso aqui deve ser até crime levar ali, né, professor? Sim, com certeza. Forma uma estufa, levar, né? Vira uma estufa, porque o calor ele quadriplica com aquilo, né? Meu Deus. E detalhe, rico, era um schnauzer de 3 pugs. Ah, meu pug, Deus! Pug. Coitadinho. Não foi por mal, o cara não fez por mal, né? Mas é a falta de informação. Tadinhos, eles já têm até problema de respiração. Porque o Hugo Jorge. Eu falei, próxima vez venha você dentro da caçamba e uma pessoa dirigindo. Acho que você não anda uma quadra dentro da caçamba. Com certeza. O que o Hugo Jorge estava falando? Não, que eram pugs. Pois e eles já têm problema de respiração sozinhos, tadinhos. Pug é só o problema, né? Pois é. Olha, eu tenho aqui outra pergunta, doutora. Primeiro tem a Renata Zimolong, que disse: amo gatos, tenho dois, um resgatei da rua em maio, são meus bebês. Não tem como não gostar de gato, né? Meu Deus, são umas coisas... Verdade, nós somos um encanto. Tem aqui uma pergunta. Ah, o Etevaldo também está assistindo. Um abraço para você, Etevaldo. Francesco, um abraço para você. O Francesco, ele participa de um outro programa aqui, do Rick Mais, que é o Rick Mais Marketing e Tecnologia, todas as quintas, às 8, se eu não me engano. E eu sempre... Não é? Ah, 7, por causa do horário de verão? Ou mudou a grade? Ah, então tá. Então todas as quintas às 7 da noite sobre marketing digital, tecnologia, um barato programa. Um beijo pra você, Francesco. Dr. Galeb da Save mandou um vídeo escrito uma emergência rápida na Save. Eu vou te mandar pra ver se depois você manda aqui. Depois a gente coloca. Tem uma pergunta aqui, a Lara Moutinho. Lara, um beijo pra você. Lara já esteve aqui no programa com a gente. Ela fala assim, olha, plantas também... são um desafio à parte para quem tem gatos. Sim. Eles são muito curiosos, então é sempre importante deixar eles sem acesso ao que pode fazer mal ou até matar, né? Vários alimentos que para a gente são saudáveis, mas para eles podem fazer muito mal. Que plantas a gente não pode ter se a gente tem cachorro ou gato em casa? Ou o primeiro cachorro ou o primeiro gato? Espada de São Jorge. Copo de leite. Samambaia. Não, a samambaia não. Acho que não. A samambaia dá mais problema pra ruminante, né? Eu ouvi dizer que tomate não é bom pra gato. Não, cebola não é bom pra gato. Cebola mata. Cebola? Se comer cebola, já era. Deixa eu ver aqui. Vixe. E aquela comigo ninguém pode? Também. Aquela, também não? Aquela comigo ninguém pode também? Sim. E tem uma flor também que é bem bonitinha também. Não sei se é margarida. Parece que não. E a questão de alimentos? Essa que o Hugo Jorge trouxe. Que frutas, porque a gente está comendo, o gato está ali olhando para a gente vai dar. Não. Maioria cítrica. Não pode. Nem para gato, nem para cachorro. Nem cachorro. Animal tem que comer ração, né? Mas as pessoas dão um petisquinho. Aí você falou que não pode a cebola. Aí você está fazendo a carne lá, tempera. Tipo, um pouquinho, meu filho. Não é essa que acontece. Tempero, em geral, não tempero pode. Não pode. Então, mas eu sempre falo assim, tem que dar ração. Tem a ração já pronta, tem petisco, dá. E manga? Segredo, né?
Manga. Um amigo meu falou que manga pode ser muito perigoso para cachorro. Eu acho que a manga pode causar diarreia mesmo, né? Por causa dela ser bastante fiapos, e gordurosa, né? É. Abacate. Abacate, né? É assim. Ou seja, evitar... É esse o recado. É. Hoje em dia tem as alimentações naturais que são feitas por uma nutricionista de cachorro, de animal, De pet. Zootecnista, geralmente, né? Sim. Tem uma zootecnista que faz isso. Mas aí são... próprias, né? São balanceadas e aí tem a própria formulação de aminoácidos, porque nem toda a alimentação natural ela falta bastante coisa, que a ração já é toda balanceada. Então aí você tem que adaptar, tem que mandar manipular aminoácido, cálcio adequado, porque a alimentação, por exemplo, carne, só carne, é arroz com carne, não tem. Então tem muitos proprietários que dão só arroz com carne, porque eles querem dar arroz com carne. É a mesma, não é o indicado. Às vezes eles falam, mas meu pet nunca teve problema. Eu falo, ainda. Ainda, né? É. Tem uma nutricionista ela é até bem colega minha, é a Lucimara Ribas Bueno. Um dia tem que convidar, ela faz a alimentação natural para animais. Em janeiro, quando a gente fizer o programa sobre alimentação, aí a gente traz ela. Então, mas isso que a Adri falou, né? Só dou arroz com carne, né? Não dá problema, não, ainda. Porque o problema, ele aparece ao longo, quando já está no estágio de muito tempo fazendo errado. É isso, eu entendo. Sim. Né? Mas uma coisa que eu acho que é interessante, sabe, Pauline? Que talvez a gente possa até esclarecer algumas dúvidas que me surgiram durante a semana de algumas pessoas que me mandaram. Claro. Que acho que é legal, a gente poderia trocar esse bate-papo, né? É, ranquear quais são os principais problemas que nós podemos encontrar em casa. Com relação ao nosso pet, né? É isso aí. Então, por exemplo, a parte de descarga elétrica é importante. Mapa de risco, né? Mapa de risco, gente. Uma dessas seria, né? É a parte de fiação elétrica. Água quente. Água quente. Você tá ali fazendo almoço, alguma coisa, de repente cai. Então, atenção com a panela, água quente. Panela, né? Fogão. A parte de produtos químicos. Meu Deus. A parte da lavanderia. Gato e cachorro são curiosos. E por mais que tenha alguns aromas adstringentes, muitas vezes é por curiosidade, vai lá e morde detergente, vai lá e morde o hipoclorito, vai lá e pega uma naftalina. Tudo é complicado. Então, produto químico é interessante. Posso perguntar sobre essa parte de produto químico? Tem que ser comprado produto químico para pets, específico para pets, ou a gente pode comprar de uso comum, mas aquele sem cheirinhos, sem fragrâncias? Depende se o animal é alérgico, né? E até saber. É. O ideal é nunca... Onde o animal fica, tem, né? Fique solto, na verdade. Mas nunca deixar resíduo, né? Então, mas mesmo assim, evitar... Eu penso que se eles têm o olfato muito mais aguçado do que o nosso, às vezes tem uns cheiros que a gente, às vezes, fica... imagino eles. Então, lá em casa, eu passei a comprar. Eu não uso de pets específicos. Podem puxar minha orelha se eu estiver fazendo errado. Mas eu compro aquele sem cheiro. Sem eu compro cheiro. Neutro. Porque acho que minimiza. Mas se tiver que ser só para pets, vocês me orientem. Orienta todo mundo e a gente... Você pode ver o produto. Assim, você vê o produto, também. Vê a composição. Aí você... Isso é uma pesquisa que todo mundo pesquisa tudo no Google. Coloca lá. É, tal componente tem algum risco para animal de alergia? Vai dizer. Você falou que o que tem menos você usa, né? É, também é uma saída, né? Gente. Vai lá. E o chocolate? Ih, cruz, não. Ainda bem que eu não gosto. É uma coisa que eu sempre fico querendo experimentar, mas meu humano nunca deixa. Nosso movimento. Adriele, quebra a perna dele, fala, não pode. Olha lá. Chocolate. Emergência. Não pode. Viu, Uriel? Ô, Uriel. Hugo Jorge, viu como eu troco os nomes? Nossa, eu não tomo do Uriel aqui. Hugo Jorge, que a doutora Adriele estava falando. Na Páscoa, aumenta o número de atendimentos. Olha, gente, prestem atenção nisso. Muita gastroenterite, que intoxica, né? O chocolate tem toxina, então... Assim, às vezes fala, mas eu dei só um pedacinho. Mas de pedacinho em pedacinho vai intoxicando. Tem cachorro que rouba. A gente teve, esse ano, por exemplo, na Páscoa, a gente teve paciente que subiu na mesa e comeu o ovo de chocolate. Então chegou com pancreatite. Vômito, diarreia, sem parar, intoxicação. Então é bem sério mesmo. Então o proprietário tem que cuidar. E não é assim, eu dei um pedacinho porque ele ficou me olhando. Eu sofro isso com a minha mãe em casa. Ah!
com meus cachorros. Tem 4 Yorks. É, eu também com a minha mãe, mas... É. E lembrando, né, que comportamento animal, o animal está ali exatamente para ganhar um carinho. E se ele vê que você está comendo, é gostoso. Ele vai lá querer comer também. É. Exatamente. Quanto bobear, mais ele você vai lá comer der. O ovo inteiro. Exato. Eu tinha uma schnauzer que ela ouvia o barulho do papel do chocolate. É. Ela saia correndo. Ela era paciente do Adolfo. É. Do Adolfo Sasaki. Outras vezes ela foi pra lá, porque minha mãe... Daí uma vez a mãe falou, ah, não, mas eu dou só um pedacinho. Eu falei, mãe, não dá. Mas a gente falando não adianta, né, Adriana? É um pedacinho todo dia. É um pedacinho todo dia. É uma intoxicação a longo prazo, né? Então... Mãe de veterinária, ela acha que a gente não é veterinária. E já condiciona o animal a ficar pedindo. A ficar pedindo. A minha cachorrinha, a hora a gente tá jantando, ela para e fica olhando assim. Ela, mas ela tá me olhando. Eu sei que ela tá olhando. Ignora. Você tem aqueles 5 Yorks ainda ou não? Tem 10 Yorks? Tem 4. Nossa, eu brincando. Olha só, eu vou dar continuidade aqui para a pergunta, mas volto no Uriel para terminar o mapa de risco. Olha aí. A Preta Pretinha de novo. Primeiro, um beijo, a Adriane chegou aqui e falou, olá, oi pessoal. A Adri é a Dinda do Edward. Ela disse que ela é a Dinda, então... Olha, a Preta Pretinha, preteando, colocou assim, tem que cuidar com os remédios de humanos também. Sim. Humano derruba os comprimidos no chão e a gente come. Exato. E é verdade, né? Outros pontos também que devemos levar em consideração, né? Daí os colegas podem colaborar, exatamente a parte de trauma. Né? Queda, muito importante queda. Além de cabeçada, queda. Correndo, instrumental, né? Dentro da casa, um cabo de vassoura que cai. Um cabo de vassoura caindo sobre um pastor alemão é uma coisa. Um cabo de vassoura caindo sobre um York é outra. É outra. Né? O trauma é bem grande. Então, a parte de trauma, politrauma, tem que tomar muito cuidado. Animais de terreno, aí as peçonhas, né? Os animais peçonhentos. Cobra, escorpião, aranha. Escorpião, aranha. Tudo isso é emergência, né? O animal vai apresentar um quadro alérgico, tem que buscar um atendimento médico veterinário imediatamente. Imediatamente, né? Exatamente. É. E os primeiros pontos de cuidado, por exemplo, um politrauma. A gente fala de trauma, você pode ter um trauma. Politrauma, Uriel, né? O que é politrauma? Por exemplo, um acidente de carro, né? Mas um atropelamento. Vários... Um atropelamento. Muitas vezes, nós leigos nos deparamos isso no dia a dia. Você está dirigindo o carro e, de repente, você vê um cachorro na rua sofrendo, fala. Né? E ali pode ser apenas uma fratura de um membro que está exposta ou não exposta, mas pode ter vários traumas internos. É. Então, até o momento de você socorrer esse animal, aí que entra os primeiros cuidados, os primeiros socorros. Né? Oh. O como levar esse paciente para pegar, o médico. Como pegar, botar no carro. Exatamente. Né? Então, o ideal, por exemplo, uma toalha. Uma toalha, colocar o animal sem ficar girando o animal. Entendi. São pequenos cuidados que ali pode, 2-3 minutos, pode fazer uma diferença. E até um peso diferenciado pode salvar o animal. E geralmente, né, professor, é pegar quando chega perto da boca do animal, você colocar um casaco, alguma coisa, porque com dor ele pode morder quando se for socorrer. Aí vai você e ele pro hospital, né? É. Então, e morde de verdade mesmo. É, porque a defesa dele. Eu uma vez peguei um bichinho. Gato, eu socorri um gato que tava no meio de uma. Os cachorros pegaram um gato na frente da casa da minha mãe. E eu entrei no meio da briga dos cachorros, né? Quem me mordeu foi o gato. Né? Então, assim, na hora que eu peguei e tirei ele no meio da briga. Ele agarrou o braço aqui, nossa. Tava louco, tadinho. Exatamente. Então, sim, toma cuidado com assustado. Isso na hora de socorrer para você não ter um ferimento também, né? É, eu quero falar, o Hugo Jorge, diga. Não é, porque é uma reação, né? Sim, ele tava assustado com 3-4 cachorros nele, tadinho. Olha só, gente, tem aqui a Danile trouxe. Um dia eu quero que a Danile participe do programa. Eu gosto tanto da Danile. E ela trouxe aqui pra gente, pelo celular dela que ela tá assistindo. Tá aqui, lógico, né? Você viu que os cachorros da Adriana comeram o motor do portão dela? É, eu vou chegar na Adri. Mas aqui tem a Marise, que falou assim, muitas pessoas têm o hábito de guardar panelas com óleo velho embaixo da pia da cozinha. Um perigo pros pets. Pode ter sido o que a Indiana fez. Provavelmente. Mas foi o cachorro da Indiana. Tem aqui a Sobrecapa. Uma empresa, acredito. Colocou, cheguei atrasado, mas estou aqui também. Aí tem aqui, ele colocou assim, ouvi recentemente que manga não é legal para os cães. É, o Hugo Jorge perguntou. E ele disse, ele come ração, mas ama manga. Tenho evitado comer muita manga perto dele. Valeu, pessoal, pelos esclarecimentos. Aí ele falou também do chocolate, que ele sabe que é proibidíssimo, mas tem muita gente que não sabe quanto perigoso é. Quão perigoso é, né?
falou que o Mussum come só rações, biscoitos específicos para cães e raças Ótimo. Molhadas. E rações molhadas. Nunca vai ter dor de cabeça. Mas carne e manga é difícil negar um pedacinho. Olha lá, hein? O Mussum vai ficar doente, hein? Se mandar, se continuar dando aqui, Mostra Danilo. Mostra a foto da tia Adriele pra ele. Fala, passa mal, vai lá pra save. Dani. Ih, ó, esquece, gente. Vamos lá. Adriane colocou aqui. Aqui comeram o motor do portão. Sorte que não aconteceu nada, mas já vi casos de morrerem por comer o motor do portão. Por hoje não vou na sua casa, então, Adriane. Meu Deus, Adriane, como assim? Ela falou, coloquei uma proteção. A Alegene. Se fosse o Cisco, achei que tinha comido o portão, né? Mas tinha comido o portão. Não, imagina aquela bocana do Cisco. Vai saber quem foi, Adri. Conta aí pra gente quem foi que fez. Aqui a Alegene, acompanhando esse programa lindo. Um beijo, lindo. São vocês que fazem a gente fazer esse programa lindamente. Doutor André Vete da Pretinha, beijo especial da família dela pra você. Viu? Aqui todo mundo é muito querido. Vamos lá, professor. O que mais? Ah, eu tenho uma pergunta, posso fazer? Do ranking? Opa, opa. E quando o problema é entre os animais que moram juntos? Por exemplo, Barry White e Edward não brigam, graças às funções protetoras do universo. Mas e se começasse a brigar? Também, o que a gente deve fazer? Os primeiros socorros, o primeiro atendimento. Tem gente que grita, ai, para! Isso estimula mais, às vezes, o animal continuar brigando. Então, começou a brigar, seja cão, seja gato, gato com gato, cachorro, cachorro, cachorro com gato. O que a gente deve fazer? Tem gente que joga água, tem gente que enfia um cabo de vassoura no meio. Põe a mão. Eu já digo que é um extintor de incêndio, né? com um gás carbônico. Mas qual é o correto? Tirar o foco. Tirar o foco. Não, extintor. É. Quem tem mais, mas eu não tenho extintor, André. Tem que ter. Porque tem muito cachorro em casa, tem que ter. É o extintor daquele com um gás carbônico. Você dá um tuf no meio ali, a briga. Uma toalha, um cobertor. É tirar o momento da agressão entre eles. E quando já tá agarrado? Aí quando tá agarrado, tem que tomar muito cuidado, porque você corre alguns riscos no momento de manipular. Esses dois que estão se agredindo, pode vir para você. Né? Então, muitas vezes, ali é o instinto. Né? Uhum. Segurar pelo pescoço, anterior, após a orelha ali, firme, entendeu? E tentar manipular, ver se eles conseguem soltar. Uhum. No momento que eles estão percebendo um outro estímulo, eles vão tirar o foco primário. Entendi. Só que esse trazer o estímulo é que tem que ser muito consciente. Não pode ser você também com medo do processo. Uhum. Porque se você tiver medo do processo, você acaba também sendo agredida. Né? Então tem que ser determinado. Você também lá, perde o foco, né? Sim. Né? Então é um momento tenso. Tem que chegar emergencialmente, segurar no pescoço ambos, uhum, e tentar, na medida do possível, mostrar que quem está no comando é você. Entendi. Né? Só que tem que tomar muito cuidado com o risco da mordedura. Sim. Deixa eu ver aqui que horas. Agora, animais de grande porte, animais que estão extremamente violentos, tipo dois pitbulls se pegando. Aí complicou. Uhum. Né? Aí complicou. Aí. É o extintor. Você tem que partir para outras. É um ataque, por exemplo, na rua, assim. É. Você está passeando com seu cachorro, vem um outro maior e ataca. A gente já teve relatos, né? O cachorro agressor, né? Por exemplo, você está passeando com o teu. Schnauzer, sim. Tem um pitbull, sim. Um Rottweiler. Um cachorro grande. É, um cachorro grande. Você pode chutar as partes que doem, tipo, do lado esquerdo, o baço, pode pegar no pescoço, só que sempre tomar cuidado mas com aí o não... dele atacar você. Mas aí não pode já sair com um paninho e se vier melhor do que bater. É porque isso daí é surpresa. Não adianta. Você nunca sabe, né? É igual isso. Uma vez um cliente falou com você com o extintor nas costas, então, porque quando vai... então, não tem jeito. É, só que é ruim bater, só que entre a vida do seu cachorro, né? A gente fica por isso que cachorro, né, de porte grande que ataca tem que andar com focinheira. Mas, André, dá de novo aquele recado. A diferença entre focinheira e o outro lá. Tem a focinheira e tem a mordaça, né? A mordaça é aquela que prende bem a boca, que não é pra passeio, aquela é pra manipular o animal. Que é aquela que geralmente é com aperta até o preto, nariz, né, que você prende. É. E a focinheira é aquela larga de ferro. Que ele mexe a boquinha que ali dentro. Ele mexe a boca, consegue normal. Respirar, consegue suar. Né? É diferente. Focinheira é uma coisa, mordaça é outra. Uhum. Né? Que já vi gente passando com mordaça. Eu falei pro cara tirar na rua. Claro. Ele tira porque o cachorro ele sua pela língua. Ele vai, sim, vai passar mal. Uhum. Daí ele comprou. Mas isso é falta de informação mesmo, né? Porque você chega e ela fala, eu quero uma focinheira, eu quero vir te dar uma mordaça daqui. Não é assim. Olha só, tem mais perguntas aqui.
É, a Adriane respondeu, quem comeu o motor foram Cisco e os Zeus. E os Zeus. É. Pequenininho, pequenininho. É, o Batman e o Robin, né? Tem aqui, a Ali disse assim, dizem que se levantar as patas de trás, eles também param de morder porque perdem o equilíbrio, é verdade? Não, na hora sei, da briga. Acho que não. Bem não pra sei. Cima de você. Bem pra cima de você. Cuidado. Ah. Pegar no testículo do cachorro também não funciona. Ah, não, imagino. É correr risco. É correr risco. Totalmente. Totalmente. Então não. Lembrei de um caso interessante, sabe? Que é comum em pessoas que têm quintal e muitas vezes, não por maldade, né? Não usa coleira. Usa fio de aço, cabo de aço. Ai, Deus me livre. E o animal se enforca. Corda também. Corda, Hugo Jorge. Exatamente. Exato. Um caso aqueles que fios feitos de plástico. Exatamente. É. Uma vez eu atendi um caso emergencial, né, uma vizinha, e o cachorrinho dormiu numa muretina, mais ou menos um metro de altura, e ele estava amarrado num pé de árvore com uma vulgo coleira, né, uma cordinha feita um nó cego, né, que na verdade não era nó, fácil de enforcar, um enforcador, na verdade. E, o animal dormiu, e no que ele dormiu ele caiu, no que ele caiu ele ficou suspenso. Ai, aí a cena, uma cena bem, bem triste, chega assim, o animal Deus, já está enforcado, Deus. Mas conseguimos reverter, né? Ai, mas graças porque a Deus, pegou exatamente Deus. Nesses primeiros 15, 20 minutos. Primeiros 15, 20 minutos onde está uma... A gente chama de falta de oxigenação, né? Uma hipóxia no animal. Aí você tem que tentar reverter esse quadro. Né? Massageamento cardíaco e ventilação forçada. Aí o animal reverteu o quadro, né? A gente conseguiu salvar. Não, mas isso aconteceu na minha casa. A Heloísa, minha mulher, ela chegou... A gente chegou na garagem, ela chegou do mercado, eu cheguei do trabalho junto, assim... Ela saiu do carro e os meus cachorros estavam no banco de trás do carro dela. Quando ela veio me dar oi, ela apertou o controle de fechar o carro. Levantou o vidro e prensou o pescoço do meu cão. O Scooby-Doo. Fechou na janela. Aí quando ela viu, a gente tentou apertar pra abrir, mas eu quase tive que quebrar o vidro do carro. Então, o que eu fiz? Eu peguei a mão assim, acho que eu devo ter quebrado o motor do vidro naquela época. Baixei o vidro assim, empurrei a cabeça dele pra dentro, assim, sabe? Uhum. Consegui salvar. Mas se fosse um tempinho a mais, tinha morrido também. Você vê coisas assim que não... Acidente, não adianta, ele tá. É o mapa de risco, né? É o mapa de você risco. O carro é o mapa de risco, você vê esse negócio de fechar o vidro. É uma emergência que pode ter também. Mapa de risco dentro do carro. Vou levar meu pet pra viajar, vou... Tem que pôr no cinto, que não fique a cabeça pra fora da janela. Que é o que a gente mais vê. Que não, pula pra, que não pule pra frente na hora que você tá dirigindo e te faça perder a direção. Levar no colo. Levar no colo não é correto. Leva no colo vários riscos, tanto para você que está dirigindo. Não, leva multa, né, animal. Professor? Exatamente. Multa. Além de tudo, multa, né? Uhum. Quase não multa aqui em Curitiba, né? E outra, nunca levou um animal para passear. Sim. Vai levar. Ganhei um pet, adotei um cachorro, adotei um cão. Vou levar para passear. E ah, eu gosto daquela cena do Bolt, do super-herói, que o cachorrinho fica com a boquinha para fora, que a linguinha para fora. Seu animal nunca andou de carro. E você vai, pela primeira vez, abre a janela escancara, ele vai pular do teu carro em movimento. A chance de ter um trauma é grande. Né? Uhum. Então não é, tem que acostumar, adaptar, né? Primeiro dia já abriu a janela e vai, seja feliz, ele vai pela mesma. Eu tive um cliente que ele estava falando no celular no carro e o cachorro pulou, foi embora e ele não viu. Meu Deus. Aí devolveram depois, que só tinha chip e tudo, né? Acho que depois de uma semana apareceu de volta o cachorro. Uhum. Mas ele falando no celular, quer dizer, não pode, mas estava no celular. Mas ele estava falando no vídeo a voz, ou estava no fone de ouvido, sei lá. E o cachorro pulou, foi embora e ele... O cara foi embora. Minha sorte não fez trauma, né? Que é cachorro pequeno, faz politrauma. Não fez trauma. É. Ele caiu, daí acho que foi atropelado, daí levaram para uma clínica, como tinha chip, deixaram. É, olha aqui, ó. A Pretinha tá falando, cuidar com passeios de carros também, né? Eu nem tinha lido. Eu já pulei do carro, porque ela pulou assim, ó. Ela já pulou do carro. A Pretinha é esperta. Depois a gente não é levado. Tem aqui também... É, a Adriane falou também que já viu o cachorro se enforcar por conta dessas coisas. A Ari disse, eu tremia feito várias vezes por causa disso, dona Preta. Ah, é que é a mãe da Pretinha, né? Enfim, tem muitos casos assim que a gente acha, ah, não, é legal pra ele, mas... Né? Questão de roupinha. O animal que fica com roupa em casa, tem algum risco? Por exemplo, saí e deixei lá os três de roupa. De querer tirar e ficar enganchado, assim... Peraí, a Adri tava numa comigo. Lembra, Adri, aquele cachorrinho que tava sem comer fazia dias e não sabia o que era na casa, sabe o que foi? Aquela gravatinha que põe no pet, a gravata estourou e o elástico entrou por dentro da boca e ficou aqui, mas com o pelo não dava pra ver. E o cachorro, lembra? Acho que
Sim. É, então o cachorro não comia, daí passou por consulta, a gente revirando o cachorro. Aí no, daí a gente falou assim, então a gente vai fazer uma limpeza na boca porque estava inflamado para ver o que está acontecendo. Isso tem anos já. Quando foi fazer a limpeza que lavou, tava o elástico desse de dinheiro. Ele entrou na boca e ficou por baixo do pelo. Então ninguém achava a causa, porque fazia raio-x, não sei o quê. Uhum. Aí, e o problema estava ali, bem visível. Sabe quem que achou o elástico? Foi a tosadora. Na hora que foi mandado fazer a limpeza, que ela foi fazer, e o elástico estava preto já, assim, dentro da boca. Meu Deus. Então depois disso, a gente olha, porque o intensivismo, no treinamento da Adri, lá da Save, a primeira coisa quando o animalzinho chega assim, que você não sabe a causa, é abrir a boca e olhar na... Olhar ali, se não tá com a glota, uhum. Algum. É, pôr o dedo, puxar, fazer a técnica do gancho. E você vê, né? Esse troço de elástico foi isso. Uhum. Viu, Gu Jorge? Cuidado com a sua coleirinha. Fale viu? Da roupinha, Adri. Ah, é verdade. Aproveitando, eu queria tirar uma dúvida. Diga lá. Vocês comentaram sobre os produtos de limpeza, né? Uhum. E todo mundo gosta de ter uma casa cheirosa. Uhum. Bem limpinha. Ainda mais os gatos. Existem vários produtos que são orgânicos, não é? Eles são melhores ou eles oferecem o mesmo tipo de risco para os pets? E aí? Acho que por ser orgânico deve ser melhor, porque talvez não tenha tanta toxina, né? Uhum. Tanto produto, né? Que possa ser tóxico. Então deve diminuir qualquer... Até para animal mais sensível, alérgico, deve ter menos alérgenos, né? Entendi. Talvez seja melhor. É tudo aquilo. Conhecimento dessa parte. Tudo que como o André falou, né? Olhar o rótulo, né? Fazer aquela pesquisa. É, dá uma lida em fórum, na internet, uhum. Sempre tem, né? Porque já usa a internet pra tanta coisa, usa pra isso também, né? Sim. Olha só, gente. A gente tá chegando no finalzinho, mas eu queria que pudesse falar sobre essa questão da roupinha. Sim. Porque eu já vi uma vez uma gata, há muitos anos, eu coloquei uma roupinha nela, foi minha primeira gata, eu não tinha experiência nenhuma. E ela quis tirar, que ela enganchou a golinha no maxilar, e ela não conseguia tirar e não me deixava pegá-la para tirar, e ela ficou com a língua roxa, não sei como eu consegui arrancar. Então eu tenho medo de deixar agora com o esfíncter com roupa, porque ele pode fazer isso. Ou os outros numa brincadeira, alguém ficar machucado ali. É um risco também? É, gato, eles são... Eu nunca tive gato, mas por experiência, assim, cachorro, eles são mais tolerantes à roupa. Uhum. Gato, eles são mais... Não sei, eu acredito que eles não tolerem tanto uhum. roupa. Então, eu acho que tem que tomar um cuidado, porque se eles tentarem tirar e realmente ficar preso, você não vai estar em casa para tentar ajudar. Então, se ficar preso na boca, eles vão ficar nervosos, eles podem... ter dificuldade para respirar, eles não vão conseguir comer, uhum. eles podem ficar numa posição desconfortável para respirar. Então, tudo isso tem que tomar cuidado. Então, uhum. você tem que, talvez, desde bebezinho, condicionar eles a usar roupa, uhum. para acostumar, né? Mas... Agora, se colocar já direto e ver que eles não gostam, tentar não uhum. É um efeito cascata, forçar. Né? Irritou, ficou irritado, acaba não enxergando as coisas, acaba derrubando, aí vem um acidente sobre o acidente. Uhum. Né? Mas, por exemplo, mesmo os cães que toleram mais, não pode ser, sei lá, ele subiu aqui, aí ficou enganchado em alguma coisa por estar com a roupa, isso não tem problema? Não tem perigo dessas coisas acontecerem? Pode. De se enganchar, uhum. ficar enganchado, derrubar alguma coisa em cima... Pode. Por isso que é um mapa de risco. Tentar diminuir. Roupa quando estiver em casa, pra gente ficar observando, exatamente. Olhando, acompanhando. De preferência. Né? De preferência. Professor Uriel, tem mais mapa de risco? Que, né, esses pontos são os mais importantes, a parte da alimentação, a parte de queimadura, a parte de químicos, traumas e animais peçonhentos. São mais comuns assim no dia a dia, né? Intoxicação. Por falar nisso, agora do alerta da semana hoje, né? Eu ia falar para o professor, eu ia falar aqui bem rapidinho sobre agora que está chegando o clima quente, sobre vermífugo, né? Antiparasitário agora, nessa época do ano. Sim, né? sim. O professor dá o alerta do fazer vermifugação agora nessa parte, quem vai para a praia, quem volta, né? Uhum. Principalmente, né, para aquelas doenças emergentes. Não só a parte das verminoses, que para nós também são risco, cão em praia, bicho geográfico, então a vermifugação é importante, uhum. né? E os animais que estão em contato direto com a área quente.
né? Que daí é o verme do coração, uhum, perigoso. Ah, então, seguir os protocolos vacinais que o médico veterinário que atende o seu paciente indicar. Uhum. É importante. Antes de viajar, passar no veterinário, né? É, claro. Semana que vem a gente vai falar sobre isso. Sobre os cuidados nas férias. Exatamente. Porque não é só pegar e colocar embaixo do braço e levar, né? Olha só, eu vou passar a bola agora para o Hugo Jorge, para ele falar quem são os amiguinhos que estão à procura de um lar. A gente tem uma boa notícia, a dama do projeto Ajudei, uma cachorrinha preta linda, que a gente mostra aqui, já mostrou aqui várias vezes. Ela estava já 8 meses atrás de uma casinha, ia para as feiras, não era adotada, a gente trazia para cá e tal. Foi adotada esse final de semana. Então, muito obrigada por vocês que ajudam de alguma forma todos os animais. Vamos ver quem está hoje na vitrine, como a Aurélio fala. Quem está na vitrine de hoje, Hugo Jorge? Vamos lá. Temos o Scooby, tem entre 5 e 6 meses, porte MG. Já está vacinadinho e castrado. Tem belos olhos azuis, uma graça. É lindo. E nós temos o Spock. O Spock, também, gente, entre 5 e 6 meses, vacinado, castrado, porte MG. E nós temos 2 gatinhos lindos, um rajado e um que parece um siamês. Olha só, que charme. Pois Adotem humanos, eles são loucos para ter um lar querido e cheio de amor. Então, você já sabe, os cachorrinhos são do Projeto Ajudei e os gatos do Beco da Esperança. Se você for lá no canaldeestimação.com.br, você tem os links de acesso para os dois projetos, para você conhecer quais são os animais que estão para adoção. E divulgue, mostre para outras pessoas que queiram ter uma companhia da melhor qualidade, que é de cães e gatos. Você já compartilha e as pessoas começam a se sensibilizar, né? E a gente tem quantos minutos, Danilo? Deixa eu dar uma olhadinha. 6 minutos. Então, eu vou passar as palavras finais. Hoje eu vou, ao final, o Hugo Jorge vai ser o último a falar. Vou deixar o professor Uriel e André darem as palavras finais. Depois eu passo para a Adriele e depois eu passo para o Hugo Jorge. Vai lá, professor. Tony, mais uma vez, então, acredito que o programa foi um programa fantástico. Agradeço, né, aqui a presença da Adriele, a parceria de longa data aí com o pessoal da SAVE. O André, né? O Hugo, com os nossos amiguinhos aí, que dessa vez será que vai? Spock? Ah, vai. Esse ano, o Spock ainda vai esse ano conseguir uma casinha à altura dele. Uma casinha à altura dele, porque ele é maravilhoso. E a mensagem mais importante, acho que dentro do programa, é que o maior cuidado para com o pet é nosso para com o pet. Ele não sabe dos riscos, né? Exato. Quem sabe dos riscos são os tutores. Então, os tutores têm que ter toda a atenção com relação ao ambiente, ao local que você vai passear com o seu animalzinho e o que ele vai estar entrando em contato no seu dia a dia. É muito importante. É isso aí. Muito obrigada, professor. Obrigado a você. Imagina. André Richter. Eu. O professor já deu aqui o recado, maravilhosamente. Quero agradecer o pessoal da SAVE aqui por ter liberado a Adriele para vir aqui, né? Doutor Eduardo Galeb, doutora Adriana Pavone, doutor Eduardo Bueno. Diga o nome das meninas lá, que eu tô velho, eu esqueço. Como é que é o nome das meninas lá, Adriele? São bastante. Tem a Ana, tem a Diana, tem a Mari, tem a Ana, tem outra Ana agora. E agradecer, assim, que meus clientes que eu interno lá, né? Todos os meus pacientes, quando precisam de internamento, eles vão para lá para SAVE, né? Porque é um centro um centro integrado, tem tudo, você faz tudo lá, né? Não é um centro médico, exatamente. O que quer dizer ciclo? Eu esqueci. Serviço de atendimento veterinário especializado. Então eu encaminho todos para lá, sempre quando precisa, né, de atendimento assim, emergencial, alguma que é problema grave mesmo, né? Eu mando para lá. Então, é se agradecer com o carinho que eles tratam meus pacientes lá, né? Que isso é muito importante. Todos é uma unanimidade, assim, todo mundo vem elogiar, então. Agradecer a parceria, né? Agradecer o professor Uriel, que tá aqui com a gente também, sempre, né? A Pauline, minha querida, o Hugo Jorge. Dá um oi, ó, Hugo. Olá. Achei que você ia esquecer de mim. Não, né? Pra Dani também, que tá ali atrás. Que a gente nunca mostra a Dani. A Dani. Né? E Adri, obrigado por ter vindo, tá bom? Obrigada. Foi muito bom o convite. Fiquei muito feliz de ter você aqui. E as suas palavras finais, Adriele? Queria agradecer também a vocês pelo convite. Imagina. Ao reencontro, né? Do professor, do André. André, eu tô vendo agora de novo. Voltei a ver, reencontrar ele lá na clínica.
Gostei muito de participar. Que sou bom. Super tímido, André. Sabe? Mas queria agradecer realmente. Então, é um... A questão dos primeiros socorros é uma questão bem importante para os proprietários saberem. Mas realmente... É, aconteceu qualquer coisa, tem que ser levado realmente no veterinário, não tem que tentar fazer as coisas em casa. Uhum. Se é uma emergência, parada cardíaca, tem que tentar ressuscitar em casa, mas tem que tentar levar pro... Nunca achar que sabe o que, que é. Não, eu vou tentar, eu vou ver no Google, vou tentar dar leite, porque cada caso é um caso, né? Nunca, porque minha vizinha falou que eu vou dar isso. Nunca, assim. Não. Tem que levar para o veterinário. Quem sabe tratar é o veterinário, exatamente. Não é a vizinha, não é o Google. Isso então, mesmo. Tem que tentar. Tem que levar para o veterinário realmente, assim. Uhum. Então, é o que quem vai salvar a vida do seu animalzinho. Muito obrigada, Deus. A outra coisa, ela é pediatra de animais. Oh, meu então, Deus. Então, quando tiver programa de pediatria... Ah, com certeza, vai voltar. Em 2019 tem aí, olha, um ano inteirinho de pautas pra gente. E vamos voltar sim a esse tema. Sim. Muito obrigada por ter vindo. Obrigada pelo convite. Agora, gente, eu vou deixar o Hugo Jorge pro final, porque hoje... É o aniversário do Daniel Matos Keller. Oh, meu Deus. Que dá vida ao nosso querido Hugo Jorge. Parabéns, Dani, parabéns. Apareça junto com seu filho. Mostra ai, meu Deus, cara. Sério? E quem vê as fotos, vê o Dani. Mas quem só vê o programa... Oi? Cadê? Já tá, ainda não tá aqui pra mim. Vamos ver se aqui. Tá. Então, os nossos parabéns pra você, Dani. Muito obrigado. E muita... tem que trazer o Papai Noel aqui no programa também, né? Pra você ver, tem que achar o Papai Noel pra vir aqui e falar com a gente. Ixi, Maria. O Hugo Jorge vestido Papai Noel. É, vamos ver, vamos ver. É uma boa. Dani, um beijo pra você, meu querido. Feliz aniversário. Palavras finais do Hugo obrigado. Jorge. Então, peraí. Então, eu quero agradecer a Adri, que veio aqui. E falou muitas informações importantes para nós, aos nossos queridos humanos, a Pauline. E eu queria dar um alertinha rapidinho. Diga-me. Tá chegando a época dos fogos, gente. Cuidem dos seus pets com muito carinho e atenção, ok? Eles se assustam e se você não tomar cuidado, algum fogo, pode atingir o seu pet e machucá-lo gravemente. Então, atenção agora nessa época, ok? Exatamente. Cuide dos seus pets. Obrigada, Hugo Jorge. Um beijo. Semana que vem a gente vai estar de volta. A gente vai falar exatamente sobre esses assuntos de férias, festas. O que que faz? A gente vai falar sobre os cuidados com os animais no período de férias e festas. Então, vai viajar? Como você vai levar o seu animal? Vai deixar ele sozinho em casa? Como vai ser os cuidados que você vai deixar para ele estar em segurança? Sabe? Vai pra praia? Já vermifugou? Já vacinou? Que a gente falou na semana passada. Então a gente vai deixar com o pet sitter? Quem? Sabe se vai cuidar direito? Que recomendações? Como escolher a melhor? Vai levar no taxi dog? Como vai fazer isso? A gente vai esclarecer tudo no programa que vem. A gente espera vocês uma semana com muito amor no coração pra todos vocês. Até semana que vem. Obrigada. Até mais. Tchau. Até logo, mano. Até. Foi, Danilo. Ainda estamos?